Boa noite, mais uma aula nossa aqui de dinâmica das máquinas. Na nossa aula de hoje, vou fazer mais um exercício com vocês sobre a análise dinâmica de um mecanismo de três barras. Então, esse aqui é o mesmo mecanismo que a gente tinha na aula passada, a única coisa que eu estou variando aqui é local da força, intensidade e ângulo. E as acelerações, onde que elas estão. A partir disso aqui, a gente vai conseguir montar a nossa matriz para o nosso cálculo. Então, vamos lá. Todos os vetores de posição entre o centro de gravidade e cada elo, cada junta, você tem a mesma coisa. Então, os valores do exercício anterior eu conservei aqui. Dos vetores posição. Agora, a partir disso, a gente vai medir as acelerações e essa força para que a gente tenha essa noção. Se eu te dar um desenho, você vai conseguir sair com isso, né? Vamos lá. Primeira coisa, vou medir então a aceleração G2 e G3. É sempre a partir do nosso ponto do sistema de coordenada local. Então, esse aqui é o nosso sistema de coordenada local. Eu vou levar ele para os outros locais para que fique mais simples para a gente. Então, vai ter um sistema de coordenada local aqui e mais um sistema de coordenada aqui e, por último, um lá na nossa força. A partir dele, a gente vai medir os nossos ângulos. Primeiro deles, aceleração G2. Qual é a aceleração no G2? Então, a gente vai medir um ângulo daqui até aqui, 61,91. Então, é menos 61,91. Aqui, o G3, mesma coisa. Vamos lá medir 74,51. E aqui na nossa força é o contrário, né? Ainda está positivo. Então a gente vem aqui em média, ó, 163,58. Vou medir os tamanhos desses vetores aí. Então, nossa aceleração G3 vai ser 85,51. Aceleração G2, 63,71. E aceleração e a força externa FP 149,2. Vamos lá. Escrever isso. Primeira coisa, aceleração 2. Aceleração 2, 63,71 com esse ângulo aqui. Então, lá, 63,71, não, 71, desculpa. No ângulo de 61,91 negativo. Beleza. Então, com isso, a gente tem que calcular AGX e AGY, seno e cosseno. Lembrando aqui, ó, gente, olha, o cosseno dá o X, o seno dá o Y. Deixa eu abrir a calculadora para calcular com vocês. Essa aqui tem que instalar. Estou instalando aqui rapidinho. Espero que esteja instalando sua calculadora. Beleza. Vou colocar aqui para compartilhar minha tela inteira para a gente ver isso. Vou só mudar aqui o que está.
diferente nela, que a gente usa graus, retangular, beleza. Vamos colocar o numérico. Ok, beleza, vamos lá. Então, a gente tem que fazer essa conta. Primeiro, AGX. AGX vai ser 63,71 cosseno de 61,91 negativo. A gente acha que é um valor de 29,99. Beleza. Com a GY, vamos lá calcular também. Deixa eu ver se dá para fazer fácil. Não dá, não. Olha lá. 63,71 vezes seno de 61,91 menos 56,2. Beleza, agora a gente vai partir para outra. Vamos pro AG3. AG3, então tá aqui, ó, 85,51 com 74,51. Então vamos escrever 85,51 com um ângulo de 74,51 negativo. Agora vamos calcular o AGX e AGY. Vamos lá. 85,51 vezes cosseno de 74,51 negativo 22,83. E o AGY é vezes o seno. Menos 82,4. Vamos lá agora para a força FP, essa força externa. Força externa tem 149,2 newtons com 163,58. 149. Com um ângulo de 163,6. Vou colocar só 1,6. Agora vamos calcular os termos x e y. Cento e quarenta e nove vírgula dois vezes cosseno de 163,6 menos 143,13. E o FPY, errei aqui, 143. E o FPY dá 149,2 vezes o seno de 163,6.
dá 42,12. Então, com isso, a gente achou que os valores das acelerações e da força externa, tanto em x quanto em y. Resta para a gente apenas montar essa matriz aqui. Então, vou colocar a matriz aqui, né? E a partir disso a gente vai montando ela. Vou colocando aqui por cima, depois eu tiro do local, né? Para ficar mais simples. Então, nossa matriz. Era mais fácil fazer uma tabela, né? Aqui é 6 por 6, né? Aqui nossa tabela 6 por 6. Deixa eu ver se eu consigo aumentar isso aqui. Consigo. Eu acho que consigo, né? Acompanhando os recursos que você não usa muito. Legal, beleza. Isso aqui vai dar certo. Então, vou colocar aqui os valores para a gente. O primeiro deles aqui é 1, depois 0, 1, 0, 0, 0 também. É 0, 1, 0, 1, agora vamos chegar nos valores mesmo, menos R12x, então, R12 está aqui, x está aqui, então, menos R12x, então, menos com menos dá mais 0,0640. Aqui R1. Não, eu peguei o R12x, R12y, gente, desculpa. Dá 0,0246. Beleza, agora sim o x. O x vem aqui. Menos 0,064. Temos aqui, ó, menos R32Y. Menos 0,0338. Temos aqui. Agora, o R32X. R32X está aqui 0,0635. Depois é 0 e 1. 0. A gente tem 0, 0. Menos 1,
zero, um, zero, três zeros seguidos aqui, menos um. A gente tem o nosso atrito que foi dado no exercício. Deixa eu ver aqui, 02. Então, ou é atrito, é 02, dado no exercício. É zero. R23Y. R23Y tá aqui, ó. Menos, aqui faltou uma vírgula, 0,1328. Depois, menos R23X, menos 0,1861. Depois a gente tem uma continha que tem que ser feita aqui. Vamos fazer essa continha. É o mi. Vamos lá. É o mi 0,2 vezes o R123X. R123X está aqui, 0,1230. Isso tudo menos R123X. 13X, desculpa, aqui é 13X. Y, falando errado, tá muito pequeno aqui. É 0,2429. Então, menos 0,2183. Calculamos isso aqui, né? Dá zero. Temos aqui as nossas forças aqui no meio, né? E a nossa outra equação. Então, eu vou colocar mais uma tabela aqui. Então, beleza, eu tenho aqui essa minha coluninha aqui das forças. E o resultado, sim, também. Peraí, eu posso fazer de outra forma. Não, não deu. Mesmo. Então, aqui vamos achar isso, né? Agora vamos achar o resultado dessa aqui. Massa 2 vezes a aceleração g 2x. Vamos lá fazer isso aí. Massa 2. Deixa eu ver.
Tem que ver aqui quais são os valores. 0,9072. Beleza. Zero vírgula noventa sete dois vezes aceleração 2 em y. Então, AG2 em y. Tá aqui, ó. Menos 56,2. Só uma dúvida aqui. Vou colocar em metro também. Negativo. Beleza. Então, com isso, a gente acha o primeiro valor, menos 0,051. A gente vai para o segundo valor, é o IG2 vezes o alfa 2. Então, nosso momento de inércia aqui, 0,0056 vezes menos 10. Então, esse valor aqui dá menos 0,056. Depois a gente vai fazer essa continha aqui da massa 3. Está escrito aqui embaixo: 1,8144 quilos. Vamos lá: 1,8144 vezes a aceleração G3x, 22,83, que é 0,02283. Menos o FPX. Então, isso tudo menos o FPX, que está aqui, ó, menos 143. 143,13. Negativo. Então, menos com menos deu mais. Dá praticamente o valor da força, né? 143,13. Praticamente 3, né? Vamos ver. 17. Beleza. No outro caso aqui, vamos lá. De novo. 1,8144 vezes aceleração G3Y. 82,4 negativo. Isso tudo menos FPY, que é 42,12. Menos 42,27. E agora vamos lá para o próximo caso. Espera aí. Acho que eu pulei um. Será que eu pulei um? Não, não é possível. Acho que eu escrevi no mesmo lugar. Ah, que beleza. Eu pulei um, gente. Eu pulei o primeiro aqui, ó. Deixa eu fazer essa conferência. Qual que eu pulei, gente? Vocês nem viram, né? Esse aqui é o menos 42. Esse aqui é o 143,17.
Esse aqui é o menos 0,056. Agora está em dúvida. Eu devo ter pulado, era o primeiro. Vamos fazer o primeiro aqui. Primeiro é a massa 2. Que... Vamos ver quanto era a massa 2. Peraí, cadê? 0,972. Beleza, vamos lá. Zero vírgula nove sete dois. Ou era 0,9, agora eu tô em dúvida também. 90,72. 0,9072. Vezes aceleração G2 em X. Aceleração G2 em X, 29,99. 0,027. Então é esse aqui que eu errei, que eu não tinha colocado. Falta o último, que é o maior. Aumento de inércia 3. Está escrito aqui 0,0113 vezes aceleração alfa 3, menos 8,78. Isso. Menos o RPX, tá aqui em cima, peraí. Cadê o RP? Não calculou. Ah, era esse último aqui, gente. Desculpa. Também ficou faltando arrumar isso. RP. Ok, beleza, aqui tá certo agora. Então, RP, aqui, X, 0,0640, isso negativo, dá positivo. Vezes FPY, FPY está aqui, 42,12. Isso tudo mais o RPY, RPY menos 0,0246, negativo, vezes o FPX, que está aqui, menos 143,13, negativo. Calculando isso, olha o que deu. 6,11. Então, com isso, a gente tem aqui nossas matrizes montadas. A única coisa que a gente tem que fazer é calcular os nossos valores. Então, o F12X. F12Y nosso F32X
O F32 Y. O F13X. E nosso torque 1,2. Lembrando, como que a gente faz isso? Aqui na calculadora a gente vai vir em Numerical Solver. Então, clica no laranjinha, clica aqui no número 7, vem aqui no sistema linear. Então, a matriz A, você vai montar essa matriz aqui grande inteirinha, aqui dentro. Então, é Edit, você vem aqui digitando os valores. Então, aqui seria 1, Enter, 0, Enter, 1, Enter, 0. Zero, zero. Beleza. Aí você volta lá, o primeiro termo da linha de baixo, então vai zero, um, zero, um, zero e zero. Depois você vai colocando esses valores, né? 0,02, 4,6. 0,02 640. Esse é negativo. Depois 0,0338. Depois 0,06 3, 5, 0, 1. A gente vai em 0, 0, menos 1, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1 negativo, 0,2, 0. Zero de novo, zero. Depois 0,018 meia um. E zero. Então, essa aqui é só a matriz A. A matriz B é essa aqui. E a gente coloca os valores também. Então, o valor 0,027. Valor 2, 0,056, negativo. Aqui eu devo ter colocado o valor em duplicata. Deixa eu recalcular isso. Ah, agora não dá para recalcular. Vou fazer essa conta aqui. Na minha, rapidinho. Massa 2, AG2Y. Massa 2, 0,979072, AG2Y. Esse aqui, tá errado. Zero, zero. 51. Agora sim, continuando ali, eu vou editar essa aqui, dá 0,051, negativo. Eu coloquei aqui positivo, meio negativo.
Depois, 0,056, negativo, 143,17, quarenta e dois vírgula vinte e sete negativo e 6,117. Então, com isso, você tem aqui seu sistema linear. Para você resolver, você vem aqui embaixo, aperta o Solve, que vai te dar os resultados. Isso aí. Trabalhoso é. Trabalhoso é, vocês viram aí que é fácil confundir, fácil esquecer alguma coisa. Mas, assim, não é altamente complexo que requer seu cérebro, assim, não. Você só precisa de um esforço suficiente para manter a sua linha de raciocínio e jogar aqui nas fórmulas, né? Que é o mais complicadinho. Então, você tem aqui as soluções, quiser ver as soluções, né? Tem todas as soluções aqui, ó, para cada uma das forças. Todas estão aqui. Beleza? Então, isso aqui são suas soluções do exercício. Ok. Vou voltar isso ali para cima. Ou vou só diminuir mesmo? Só diminuir, tá bom? Beleza, então vou salvar aqui também. Para mandar esse arquivo para vocês depois. E aí? Complicado, né? Demorado. Demorado é. Complicado não é. É demorado. Assim de errar alguma coisa aqui. Se errar aqui, já erra no resto todo. Então é altamente complexo. Então você precisa de muita atenção. Fazer um exercício desse. Por sorte, a gente tem alguns softwares que nos ajudam, já fazem esses cálculos automaticamente para a gente. A gente já pega os resultados prontos. É, o pior é desenhar, né? Desenhar ainda na mão é terrível. Desenhar na mão ainda do jeito que eu sou. Eu demoro a desenhar os negócios, então não é que fica ruim, mas demora. Sim, se quiser desenhar no software, já fica mais fácil para vocês, né? Vou encerrar aqui a gravação.